Uma grande movimentação aqui na Dekar, onde agora há pouco chegaram os 8 presos. Na verdade, 7 presos chegaram agora há pouco. Entre eles, Silvier, Cláudio Quijara, considerado um dos maiores ladrões de carga de remédios do Brasil. Esse preso chegou agora há pouco. O delegado já está chegando comigo aqui, Silvia. A gente vai posicionar mesmo ao vivo aqui. Enquanto isso, a gente vai trazendo essas informações para você, telespectador. Uma grande operação, prejuízo estimado em mais de 20 milhões de reais de carga de medicamentos. Doutor, boa noite. Sei que o senhor está na correria, estava lá em cima agora acompanhando. Agradeço a sua disponibilidade. Como é que funcionava esse grande esquema criminoso, essa operação? Só lembrando ao telespectador, que é uma investigação que já vem aí há mais de 8 meses. Boa noite, doutor. Boa noite, Fred. Boa noite, Silvier. É verdade, essa investigação já tem 8 meses. Ela começou com um roubo de carga normal, né, que não se deu aqui dentro do estado de Goiás, se deu no estado de São Paulo, uma no estado de São Paulo, outra de Minas. Mas as cargas de medicamentos partiram aqui do estado de Goiás, de uma indústria farmacêutica de Anápolis. Nós já vínhamos investigando o Cláudio há um certo tempo, e sabíamos do perfil criminoso dele e que haveria possibilidade da participação dele nessa situação. Todos os levantamentos em âmbito de força-tarefa envolvendo a Polícia Militar, a Polícia Rodoviária Federal e a Polícia Civil foram exatos em determinar que verdadeiramente o Cláudio tinha organizado um esquema que ligava inclusive a empregados de indústria farmacêutica que desviavam essas cargas eram estocadas num imóvel em Aparecida de Goiânia, um grande galpão, em que o Cláudio fazia toda a logística de armazenamento para a posterior venda desses produtos. Nós conseguimos prender não só o Cláudio, numa ação controlada pelas 3 forças policiais, mas 6 outras pessoas, sendo duas delas ligadas à farmácia, né? E não só isso, pessoas que cuidavam da estocagem desses produtos. Nós tivemos aí a importante ação da Secretaria da Economia e da Vigilância Sanitária de Aparecida. Nessa oportunidade da ação controlada, nós conseguimos qualificar outros indivíduos que também terão suas prisões pleiteadas. Agora, delegado, chama a atenção porque era um esquema criminoso que desviava todo tipo de remédio, do mais barato ao mais caro, medicamentos controlados. E no galpão do Cláudio, em Aparecida de Goiânia, no Jardim Tiradentes, tinha de tudo, inclusive tudo armazenado de forma incorreta, de forma completamente errada. E esses medicamentos eram repassados aí, possivelmente, para donos de pequenas farmácias em todo o estado de Goiás, até fora do estado. Sim, só dentro desse galpão, Fred, a polícia tecnocientífica esteve também presente no local. Por alto, nós avaliamos ali um prejuízo de aproximadamente 10 milhões causados à indústria farmacêutica nessa situação. Com os lotes dos medicamentos, nós conseguimos identificar roubos que aconteceram no Rio de Janeiro, em Minas Gerais e em São Paulo. Agora nós vamos fazer o rastreamento dessas cargas, das pessoas envolvidas. Você pontuou bem, esses medicamentos eram vendidos pelo Cláudio a redes de farmácia de pequeno porte, não chamava tanta atenção. Nessa ocorrência de hoje, nós prendemos um casal que é proprietário de uma farmácia no interior do estado, e através disso aí nós vamos desembocar em outras situações. Inclusive foi constatado agora no final receitas médicas falsificadas, que os envolvidos, além de naquelas pessoas que não conseguiam obter a prescrição de um remédio e tomava esse remédio, eles faziam o controle com esses receituários falsos. Medicamentos relaxantes musculares, medicamentos relacionados à situação psiquiátrica, de todos de todo tipo de medicamento que você imaginar tinha dentro desse estoque. Delegado, falando do Cláudio, ele é considerado um dos maiores ladrões, um dos maiores subtratores aí de mercadoria roubada, nesse caso de remédios, do Brasil. Sim, hoje foi a ação controlada só foi startada hoje em razão da presença dele. Nós tínhamos informação que o imóvel era dele, vínhamos monitorando esse imóvel há um certo tempo, as 3 forças policiais, né? Polícia Civil, Militar, Rodoviária Federal. E hoje, com a presença dele no local, nós startamos. Ele já é investigado nosso antigo, nós já o prendemos em outras oportunidades e agora temos a impressão que ele vai ficar muito tempo preso.
Delegado, participação de funcionários desses laboratórios não pode ser descartada? Sob hipótese nenhuma, inclusive na facilitação do desembarque dessa carga e no desvio desses medicamentos. Que indica que mais pessoas podem ser presas, além das oito que foram presas agora. Sim, ainda hoje nós teremos informações nesse sentido. No termo do flagrante, bem provavelmente, nós iremos representar pelas prisões dessas pessoas que hoje foi desvelada. Delegado, eu vou agradecer ao delegado Silvio, porque ele está nesse momento em Oitiba, ele está lá em cima conversando, desceu para atender com a gente. Daqui a pouco nós vamos voltar com mais novidade, inclusive falando com o pessoal da CPE, que está aqui comigo já, o pessoal já está aqui. Agora há pouco nós conversamos também com a Polícia Rodoviária Federal, então vou relembrar aqui, além da Polícia Civil, Polícia Militar, em especial a CPE, também Polícia Rodoviária Federal e Secretaria de Economia do Estado participaram dessa grande operação batizada de Farmácia do Mal. Essa operação que acabou recuperando mais de 10 milhões de reais em medicamento e deu aí, né, nesse momento, prendendo o líder da quadrilha, Cláudio Quihara, apontado como um dos maiores ladrões de carga de medicamentos do Brasil. Silvio.